Sim! Aqueles 24 mil. Não foram 24 mil, foram 40 mil. 40 mil. Você se equivocando. Ô, oh, rapaz, pergunta pra tua mãe o comprovante que ela deu pro teu pai, tá certo? Ô, oh, presidente! O senhor comprovante! Comprovante, quiser comprovante tudo! O senhor vai tomar! Eu empresto 2 mil! O senhor vai tomar alguma atitude sobre essa investigação? Você empresta! Você empresta! Fica respondendo!